Jorge Filipe Braga Barros Leão frequentou o Colégio Alemão do Porto e licenciou-se em Direito pela Faculdade de Coimbra em 1976. Está inscrito na Ordem dos Advogados desde 1978. É membro da Associação Internacional dos Advogados desde 2003. Atualmente, é membro da Comissão de Arbitragem da Câmara do Comércio e Indústria Luso-Alemã desde abril de 2006. Participou em diversos seminários, congressos e conferências profissionais. É membro dos órgãos sociais de diversas associações civis e sociedades comerciais. É presidente da Real Associação do Porto, é membro da direção da Causa Real, é cavaleiro de graça magistral da Ordem de Malta. Está aqui connosco hoje na primeira pessoa. Antes de mais, digo que é com muito gosto que estou aqui a conversar consigo e realmente este ano que a nossa Real de Porto faz 25 anos, temos alguns projetos que depois espero ter a oportunidade de abordar. A crise que realmente nós vivemos é uma crise que não se pode dizer, se fosse uma monarquia, não tínhamos crise. Não pode ser abordado por aí. Países como a Espanha são monarquia, também têm crise, e outros países, porque a crise é geral. O que acontece no nosso país é que, para além da crise, há de facto uma política que nós temos, ligada à forma como a política é conduzida. Nós temos nós temos hoje em dia uma democracia, mas essa democracia, que é verdadeiramente aquilo que foi a grande vitória do 25 de Abril, que na altura não questionou a monarquia. O 25 de Abril foi feito por causa das liberdades que não havia e da Guerra da África. E de facto esses foram os dois grandes motivos que vieram com essa instauração, criar-se a democracia, e a democracia não é apenas da República. A democracia é da República e das monarquias, e até as monarquias europeias são democráticas e vivem melhor que muitas repúblicas, como por exemplo Portugal. O que eu acho é que nós temos uma chefia de Estado e um governo, e são, portanto, legitimados ambos pelo escrutínio do voto. Isso significa que há uma legitimação idêntica desses dois grandes poderes, e isso às vezes faz com que ambos tenham uma visão política de curto prazo, ao invés do que seria necessário de longo prazo. Claro. E se nós tivéssemos, ao invés de um chefe de Estado republicano, se tivéssemos um rei, pela independência do rei, que de facto não tem que ser escrutinado de X em X anos, pela circunstância de o rei não depender nem dos partidos, nem de pressões, estar sujeito a pressões políticas ou económicas. Tínhamos um grande, quer de um grande exemplo e de uma estabilidade, que o rei favorece a estabilidade, e claramente, sem pretender adotar as políticas ou, no fundo, orientá-las, não deixaria de deixar uma visão de longo prazo que seria favorável também ao nosso país. É exatamente esse o problema, porque no fundo as pessoas não estão satisfeitas, e isso vê-se no dia-a-dia, ouve-se na televisão, com as entrevistas em todos os quadrantes. Isso vai desde o reformado ao estudante, portanto passa por toda a nossa classe, as nossas classes, e a população em geral não está satisfeita. Eu penso até que precisamente por isso estamos com uma oportunidade muito grande de pôr as pessoas a pensar se não seria, vantajoso, pelo menos ver a possibilidade, olhar para isto com outros olhos, porque neste momento as pessoas olham para a monarquia como algo retrógrado, ainda que pensam na monarquia como,
enfim, uma doutrina absolutista e coisas que não têm nada a ver com a monarquia no século XXI, claro, que é o século onde estamos e com o nosso pensamento. Eu penso que a generalidade da população não tem essa noção, nem sequer a encara, e olha para a monarquia quase como, enfim, como que está a ver um espetáculo e ver de fora e uma ave rara, e nós somos vistos monárquicos como quase um grupo folclórico. Isso é algo que tem que mudar e que vai mudar com, enfim, desde o momento em que as pessoas também fiquem sensibilizadas para outros pensamentos. E repare, a República nunca foi sufragada. Nós temos uma República em Portugal, mas nunca houve uma votação e os portugueses nunca escolheram se queriam uma República ou uma monarquia. E eu não tenho sérias dúvidas que isto não seja uma fraqueza da República, eu acho que é, porque se a República se sentisse tão confortável e forte, não inviolizava, por exemplo, um referendo desse tipo. Era interessante saber como é que os portugueses pensam hoje em dia. Por outro lado, nós temos uma Constituição que nos impõe a forma republicana de governo. Há constitucionalistas importantes e de renome e que dizem isto à partida inviabiliza a monarquia. Há, porém, constitucionalistas igualmente importantes e de renome que dizem, não, isto não inviabiliza a monarquia, porque este artigo, ao impor a forma republicana de governo, isso também é possível numa monarquia, porque o governo é eleito sobre a forma republicana. Agora, a monarquia está acima, por exemplo, em Espanha há uma forma republicana de governo. Os partidos são eleitos. Sim, claro. Isto não está bem claro. E é interessante, eu próprio ando a estudar, a debruçar-me sobre isto, enfim, porque fiquei com dúvidas. Aqui há tempos nós, monárquicos, fizemos um pedido que não passou por pouco na Assembleia da República, mas eu tenho dúvidas que de facto sei que esse artigo por si só inviabiliza. Por isso que lhe estou a dizer. E posso dizer que, enfim, já vi um comentário, está escrito do professor Jorge Miranda, que realmente vem nesta ideia, enfim, neste sentido, que é muito interessante. É assim, isso tem que ser por etapas, porque uma resposta de cura, uma pergunta dessas no momento, claramente, não é viável, porque, como tudo, as ideias hoje em dia fazem-se com marketing, sem propaganda, as pessoas nem ouvem, nem sequer estão claramente disponíveis para abrir o pensamento. Claramente. E nós temos sempre que pensar uma coisa, por exemplo, quando vemos um Presidente da República, o atual, foi eleito por 2 milhões de votos, ou seja, um quinto da população. Sim. Menos de um quinto, portanto, o que significa que tudo isto temos que ter algum cuidado. Eu não sei qual é a percentagem de monarcas que há, mas sei uma coisa, é que não podemos pensar que os monarcas têm alguma coisa a ver, por exemplo, com a votação expressa num Partido Popular Monárquico. O Partido Popular Monárquico, olha, eu nunca votei no Partido Popular Monárquico, porque tal como a maioria dos monárquicos, enfim, ou porque está afiliado ou porque, enfim, por outras razões, a verdade é que não se revê nesse partido, que é um partido de governo e que nunca teve por fim restaurar a monarquia. Quer dizer, o PPM teve apenas, e tem, digamos, teve a vantagem histórica de que quando foi o 25 de Abril, mostrou que a democracia também se faz com os monárquicos. E esse foi um papel muito importante, porque até lá os monarcos, por assim dizer, não existiam. E o facto de ter trazido o arquiteto Ribeiro Teles para a Ribalta, os monarcos chegou a ter peso, foi aliás graças a eles que se levou à AD, com o primeiro-ministro Sá Carneiro. Quer dizer, isso é importante. Agora, os monárquicos estão em todos os partidos, e não são 1%. Eu pessoalmente, se me pergunta, estou convencido que temos uma percentagem muito expressiva. Há sondagens que assim o indicam, mas tenho a clara noção que neste momento não seria a maioria. Mas seríamos de certeza mais
de muitos grupos que são minoritários e fazem muito barulho neste país. Bom, isso realmente, como começamos por abordar no princípio, os 25 anos já é uma meta interessante. Eu devo lembrar que as reais associações que foram criadas por sugestão de Sua Alteza Real, Sr. Dom Duarte, que nessa data sugeriu aos monárquicos que realmente se inscrevessem, e a preocupação era que as reais associações estivessem representadas nos vários distritos de Portugal. Isso foi, aliás, para dar seguimento dentro do movimento monárquico a um novo movimento e sobretudo, transformar a causa monárquica que estava referenciada com o regime anterior e, portanto, era essa a mudança, porque, de facto, a visibilidade dos monárquicos, desde essa criação das reais, era uma doutrina moderna e não integralista ou tradicionalista e queríamos estar distanciados dessas ideias. Só que as reais associações na altura foram criadas, umas mais cedo, Porto foi das primeiras, não foi a primeira, mas foi das primeiras, e de seguida, tal como surgiu por Sua Alteza Real, criou-se uma federação e criou-se a causa real, que era uma federação das várias reais associações. Como sabe, isto modificou-se há pouco tempo. Na altura em que era presidente da causa real o Dr. Paulo Teixeira Pinto, e no congresso em Lisboa, transformou-se a causa real numa associação na qual estão integradas todas as reais. Hoje, as reais associações são o órgão territorial e regional da causa real, sendo embora de todas elas com personalidade jurídica e autonomia. Aqui, ainda à sua pergunta, qual o desafio? O desafio agora é que é outro. Eu posso lhe dizer que quando, enfim, sou membro da Real Associação, desde 1990, portanto, ela foi constituída em 89, no ano seguinte, eu estava inscrito. O que acontece é que nos primeiros anos havia até mais uma preocupação política do que depois veio a acontecer. Durante vários anos, as reais associações praticamente só festejavam jantares conjurados e um ou outro evento. Não havia qualquer tipo de ação política. A ação política era, quando muito feita, pela Comissão Executiva da Causa Real. Como orientação nacional. De qualquer maneira, tinha pouca visibilidade porque a imprensa nunca esteve muito aberta, nem muito interessada, e, enfim, só se fosse algum escândalo, porque senão para a imprensa era pouco interessante. E as reais, portanto, não tinham, nessa fase, grandes desafios. Hoje é diferente. Hoje, as reais e a Real Associação de Porto em particular está totalmente comprometida com os desígnios da causa real. E nós queremos, portanto, ajudar o nosso movimento a ter uma nova visibilidade e a ter uma implantação no terreno completamente diferente. Aqui faz com que as reais deixem de atuar sozinhas com uma orientação. Enfim, às vezes só pensar no seu território. E é muito importante ajudar o nosso movimento na sua divulgação e promoção aos vários níveis. E a causa real, sendo que tem, tal como as reais e tal como a Real do Porto, imensas limitações económicas. Dos associados, não é? Das cotas que são. Sim, mas por exemplo, no caso do Porto, as cotas não pagam as despesas básicas para o funcionamento de uma sede. E isso obriga a criar alguns eventos onde consiga haver, portanto, um resultado que permita contrabalançar, portanto, a falta das cotas. Se todos os associados pagassem, a coisa era diferente.
De qualquer maneira, hoje a preocupação é ir ao encontro de um movimento nacional. Há uma trajetória feita pela causa real dos seus projetos. Eu fico convidado e integro a Comissão Executiva da Causa Real, portanto, estou a acompanhar determinadas ações. Em particular, posso lhe falar de uma, que é uma preocupação e na qual estou envolvido desde o início, que se chama Projeto Educar. O Projeto Educar eu considero essencial, porque é um projeto futuro, é um projeto que pretende levar aos jovens informações que eles não têm. Nós sabemos que o ensino passa ao lado de uma série de coisas que pretendemos, de uma maneira construtiva e sem hostilizar ninguém, mostrar e assim mostrar também a nossa perspectiva, quer numa vista do nosso passado, que nos dignifica, e numa perspectiva do futuro. Esse projeto Educar vai ser implementado em diversas escolas, já tem sido, é muito difícil, nem sempre as portas estão abertas, e penso que vamos ter agora uma tentativa também através dos municípios, onde, em alguns, não estou agora a pensar em Lisboa e Porto, que são demasiado grandes para se sensibilizarem com isso, mas há outros municípios onde temos portas abertas e juntas de freguesia que permitem fazer exposições, criar alguns debates e, enfim, alguns esclarecimentos que eu penso que vão trazer frutos a longo prazo e, em particular, aos mais jovens. Se olhar em termos anualizados, é pequeno. Se olhar numa perspectiva de um mandato, por exemplo, de 3 anos, aí já tem expressão. Porque, de facto, o que eu noto é que é sempre crescente, com uma forte predominância de gente nova. Portanto, o que estamos a notar na realização é que a maioria dos sócios novos são também mais novos de idade. Isso é importante. Bom sinal. Porque é um bom sinal. Porque nós temos, de facto, muitos associados. Posso dizer que temos uma lista com 1000 e tal associados, mas desses 1000 e tal associados, e não estou a incluir pessoas que já morreram, estou a falar de associados que para nós estão vivos e que estão no nosso ficheiro de dados como associados, só que já não são ativos e nós não podemos contar com eles porque a grande maioria não paga cotas. Isto refletiu-se, por exemplo, a nível do Correio Real. Quando há 2 anos o Correio Real, que foi uma estupenda iniciativa, era e é sobre a responsabilidade da Real Associação de Lisboa, mas agora sobre a égide da Causa Real, passou a ser distribuída em todas as reais e é de facto um trabalho notável que está a ser feito. E, por exemplo, as reais foram convidadas a comprar e a distribuir gratuitamente aos associados. Eu posso lhe dizer que quando isto foi lançado, foi com o Correio Real número 7 há 2 anos, e compramos para a Real Associação do Porto 1000 exemplares. E a verdade é que isso nos custou um dinheirão. E eu depois disse, mas que diabo, isto leva-nos a estar a distribuir, isto é muito bonito, os associados querem, mas se não vierem pagar as cotas... Insustentável. Isto é perfeitamente insustentável. Depois, a seguir, ainda no mesmo ano, veio o número 8. Exatamente. Eu já só distribuí por 500. E posso lhe dizer que o número 9 distribuí por 250, que eram que na altura, pelas nossas contas, tinham as cotas em dia. E agora já não é possível distribuir. Porque, economicamente, não há folga. Exatamente. Repare, o nosso movimento é feito de voluntarismo. Eu acho é que os voluntários, não é pelo facto de serem voluntários, não se podem desresponsabilizar. Nós temos uma responsabilidade, eu tenho de facto 2 mandatos, embora só um
na totalidade após os novos estatutos. Os novos estatutos limita, inclusive, a 4 mandatos. Foi até uma sugestão minha, portanto isso foi discutido, mas eu depois passou na Assembleia que aprovou isso. Os 4 mandatos, e, na altura, eu argumentei. Quem não faz nada em 10 anos, depois também não é depois que vai fazer. Portanto, se vamos deixar a oportunidade máxima dos órgãos sociais estarem 4 mandatos, que são 12 anos, e aí obrigar, de facto, a haver uma renovação. O problema, também na Real Associação de Montes Reais, é que uma vez lá, dificilmente se consegue sair, porque não se pode deixar um vazio. Mas não é o caso neste momento. Eu, neste momento, estou empenhadíssimo. Fruto do trabalho que está a ser feito, demorou tempo, pela causa real. Eu só queria referir duas coisas que são muito importantes. Uma é o novo site, o novo sítio na internet, portanto, da causa real, com toda uma imagem renovada que era preciso. Melhorou bastante. Portanto, é isso. Portanto, o segundo é a imagem renovada, porque essa imagem vem dar uma modernidade que era necessário e vai permitir depois um marketing mais adequado aos dias que vivemos. E vai mudar também toda a apresentação das reais. Portanto, foi criada dentro de um simbolismo muito interessante, que vai ter, com certeza, muito bem conseguido, também acho que sim. Ver, e todas as reais vão estar unidas nesse simbolismo, com cores diferentes, o que vai, de facto, dar... Então vai haver uma uniformidade de imagem através das reais. Aliás, isso, portanto, é um dos primeiros passos que vai permitir depois levar a nossa mensagem muito mais organizada, porque às vezes as pessoas estavam a fazer as coisas, mas muito voltadas para si, e um não sabia o que fazia o outro, e não havia, enfim, interação. E tudo isso, penso que neste novo triênio, não só ao nível da Real, mas também da causa real, vai haver, enfim, plataformas de trabalho novas, que ambiciosas. Uma chandeira. Esse é um caso delicado. Eu vou-lhe responder, mas tenho que ter reservas sobre isso. Nós no Porto não temos uma loja, nem temos uma loja online. E de facto os associados perguntam porquê. E eu disse, é muito simples. Nós não temos contabilidade organizada, não temos condições de a ter, nós não podemos vender nada. Nós, para termos uma loja no Porto, temos que ter faturação e temos que debitar IVA. Não temos condições. E claro. Portanto, nós funcionamos com donativos. E toda a nossa contabilidade é gerada por donativos. E convidamos as pessoas a fazerem donativos e, nessa perspectiva, às vezes encontram-se soluções, portanto, de fazer chegar também merchandising, mas sempre numa perspectiva de donativos. Isto permite... Primeiro, o nosso volume é muito pequenino. De facto, nós não temos uma faturação sequer a nível de cotas. Neste momento estamos a receber cerca de 6 mil euros por ano. E a nível de donativos estamos a receber o remanescente, vai faltando, para custos fixos que nós temos na ordem dos 10 mil. Portanto, isto vai funcionando com donativos à medida do que é necessário. E é assim que a Real se tem aguentado, e um dos grandes objetivos para mim no novo mandato é dotar a Real Associação de uma capacidade de sustentar e sustentável, para que amanhã haja uma nova direção, mas que possa continuar a trabalhar, que é difícil nas atuais circunstâncias. E realmente, respondendo à sua pergunta, com alguma reformulação a nível dos nomes que compõem os órgãos sociais, mas mantendo uma grande maioria, vamos continuar este trabalho com a dinâmica que a Causa Real também está a implementar com estas novas medidas.
Pois, a Real Associação do Porto vai neste ano fazer uma série de atividades. Mas realmente o torneio do golfe, que foi é uma coisa diferente, que surgiu de um membro da direção, que também joga o golfe, tal como eu, e falamos, se conhece bem, foi o arquiteto Paulo Valença, falou comigo, e eu achei muito bem, isto vai ser muito interessante, porque nós podemos, de facto, aproveitar duas coisas, que é termos o Duque do Porto, que por acaso também é afiliado no Porto, e que pelo nome que traz e fazer os 15 anos, seria muito interessante fazer um torneio, mas alargado à Zona Norte e alargado aos vários campos, para já, e está a ser um sucesso. Neste primeiro torneio, que vai ser no sábado, já temos 100 jogadores, quando em princípio estávamos, o campo até já fica cheio com 72, portanto é um êxito, não conseguimos aceitar as inscrições todas. Estamos a contar que vamos ter, ao longo das 6 provas, um sucesso idêntico, até porque conseguimos arranjar bons patrocínios e penso que vai ser muito interessante. Teremos uma final em que contamos com a presença do Duque de Porto, da família real, naturalmente, o que é um atrativo grande para coroar, no fundo, este torneio, mas a visibilidade transcende muito a Real Associação, ou seja, isso torna-se interessante porque diretamente é um torneio de golfe, indiretamente nós vamos chegar a muitos lados, vamos com certeza vai-nos permitir aumentar sócios, criar aberturas e facilidades de vários níveis, porque é assim que acontece quando as pessoas começam a encarar os monárquicos como naturais e como iguais. Sim, sim. Mas queria lhe dizer que realmente ao nível das atividades temos previsto uma coisa muito interessante, que são parcerias com instituições do Porto para algumas palestras e debates com um formato, convidados em que as pessoas não vão pagar nada, ou se pagarem será qualquer coisa muito simbólico, porque haverá porventura jantares, mas serão facultativos, portanto esses debates é numa perspectiva mais aberta. Iremos também fazer uma coisa na linha do que foi feito pela Real Associação de Lisboa, que é um curso de formação da nossa ideologia para permitir, e sobretudo aos mais novos, no fundo defenderem as nossas ideias tal como as vemos atualmente, porque há alguma confusão na mensagem monárquica. Sim, sim. E, portanto, nós queremos tentar uniformizar as nossas ideias, para além do projeto Educar que lhe falei, e teremos ainda um ou dois eventos com visibilidade e esperamos um jantar importante dos 25 anos com a família da Presença Real, para além do evento do golfe, em que se calhar vai ser junto com um fim de semana e em que se fará mais alguma coisa. Mas isto é ao pormenor. Vamos ter amanhã uma reunião da direção e, como disse, no dia 12 a Assembleia, onde o plano de atividades será apresentado. Muito bem. Doutor, muito obrigado. Muito obrigado eu e parabéns pela sua iniciativa e da Monarquia TV. Muito obrigado. Espero ter oportunidade com este vídeo. Muito obrigado pela atenção. Obrigado.